Depois de uma gloriosa noitada de São Pedro que trouxe milhares de pessoas às ruas da Póvoa de Varzim, hoje a Onda Viva TV veio até ao estádio da nossa cidade acompanhar a apresentação das Rusgas. Não poderia ser de outra forma, o ambiente é incrível, São Pedro ajuda com uma noite a condizer e a Onda Viva mostra-lhe o melhor de cada bairro aqui no 15 15 30. Deixa-te o São Pedro feliz e o nosso bairro.
Póvoa de Varzim sobe a este palco durante 20 minutos. Estamos na prestação da Maria Deira e comigo tenho o... Rui Batista. Rui, estás ligado à Rusga, não é? Ao bairro da Maria Deira. Qual foi o momento alto do São Pedro 2014? O momento alto tem sido todos. Preparamos cada atuação, cada noite, o estádio. Já estamos a preparar o cortejo da próxima semana. Todos os momentos têm tido um momento alto. É difícil dizer um só, não é? E daqui a pouco vamos ver um momento muito especial. Sim, sim. Temos uma coreografia especial e uns efeitos para dar mais cor ainda à festa. Esta é a festa mais bonita da Póvoa de Varzim? Acho que é a festa mais bonita de Portugal. Todas as rusgas da Póvoa de Varzim em palco, os nossos bairros numa ronda final, a breves minutos do grandioso fogo de artifício do São Pedro 2014. Quanto a nós, aprendemos hoje também uma coisa. A onda viva é que é!